meus amores, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o vídeo de hoje é mais um imitando blogueira. E uma que vocês me pediram muito é a Laura Brito, então eu trouxe ela no vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem, então se vocês querem mais vídeos assim, já deixem muito like pra mim, comentem aqui embaixo o que acharam. E me siga lá no Instagram, que é @brunerolis_. E é isso, meus amores, vamos lá pro vídeo. Prendi meu cabelo porque tá muito calor, gente. E vamos lá. A make que eu escolhi hoje pra fazer esse vídeo, da Laura, ela tem muitas makes maravilhosas, vários vídeos, mas eu percebi um pouco que quando ela tá no dia a dia dela, quando não é nada, nenhum evento, ela faz uma make muito leve, uma make muito fresh, que sempre coloca uns cílios postiços, aplica um batom um pouco mais rosado e uma pele bem Kardashian. Então é isso que eu vou fazer hoje. Por que você não escolheu uma make extravagante, Bruna? Porque daqui a pouco eu tenho uma reunião e eu não devo aparecer lá de make verde, né, gente? Acho que não ia rolar muito. Então, por isso que eu escolhi essa make mais rica, mais mulher rica. Vou começar a preencher a minha sobrancelha. A make que eu escolhi dela é essa daqui que tá aparecendo pra vocês. E ela tá com a sobrancelha não feita igual a minha. Acontece, né? Então, eu vou preencher a sobrancelha, que ela preencheu de uma forma muito leve, muito natural. Nada demais. Então, eu vou pular essa parte pra não ficar enrolando. E aí, eu vou usar minha pastinha de sobrancelha da Diversa e já volto. Pronto, gente, preenchi minha sobrancelha, eu não recortei pra ficar essa vibe mais natural, que é a dela, porque eu acho que a dela ela não recortou. E também já passei o meu Derma Shen, meu hidratante, pra não craquelar minha pele. E aí, eu acho que a pele dela tá bem coberta, mas eu acho que tá nessa vibe assim, mas também não tanto reboco. Então, pra isso, eu vou usar o Baby Cream da Miss Lari, que é um Baby Cream de alta cobertura. Gente, eu acho que tem alta cobertura mais que o dela Tica. Só que eu vou aplicar ele com esponjinha. Olha isso, cobertura. A minha cor, antes que eu esqueça, gente, é a cor 2. De corretivo, eu vou usar esses dois da Avon. Um é o bege pra cobrir e o outro é o bege claro pra iluminar. E, gente, esses corretivos são ótimos. São uma textura fina. Como a pele já tá bem cobertinha, não preciso de mais cobertura. E meu cabelo tá muito feio, gente. Mas aqui tá crescendo cabelos novos, graças a Deus. Não vamos reclamar. E aí... tá feio de prender. Vocês sabem que eu não tô muito aplicando pó no resto do rosto, mas como essa make eu quero que ela dure um pouco mais, porque eu vou ficar com ela até a noite, eu vou pegar o resto que vem aqui no pó solto, tirar bem o excesso. Ai, meu Deus. Tô usando o Baked da... qual que é o nome disso, gente? Da Miss Lari também. Pra fazer um contorninho, gente, eu vou usar essa paleta, Palette de Contour da Louis Ancy. Vou usar esse tonzinho aqui. Pro blush, eu vou usar esse, dessa paletinha aqui da SP Color. Pocket Blush, cor B. Só pra trazer uma saúde. Pra iluminador, eu vou desenterrar minha paleta Strobe da Louis Ancy também. E vou misturar esse tonzinho com esse aqui, pra não ficar tão claro. E essa paleta é tudo de bom, né, gente? Para os olhos, pra mim parece que ela só tá com um posticinho. E só que eu vou selar com o mesmo pincel de pó. Eu vou selar toda a minha pálpebra. Vou pegar um pincelzão com a paleta Matte Diva Eyes da Ruby Rose. Vou pegar esse tonzinho aqui, ó. Que é bem claro, tipo cor de... um pouquinho mais escuro que minha pele. Só pra... é muito pigmentado também, Ruby Rose, né? Olha como dá um up, gente. Principalmente no meu tipo de olho, que é gordinho. Vou usar dessa minha cartela aqui da Miss Friend.
Vou escolher esse último aqui, que é mais naturalzinho. Vou colar e já volto. Gente, coloquei o postiço, então. Eu só não tava me recordando se ela tinha alguma coisa embaixo. E ela tem só um pouquinho de rímel, mas eu vou passar um pouquinho de sombra. Bem pouquinho também, com um pincelzinho de sombra aqui. Só pra fazer uma junção. E ela tá de rímel embaixo. E ela tá com rímel que alongou bastante. Então eu vou passar esse aqui da Ruby Rose, o Crazy Lash. Pronto. E aí, gente, eu olhei na foto, ela tá com muito blush, então eu vou passar mais, né? Eu odeio passar blush daquelas, né? Eu amo, então. E ela tá bem iluminada, então eu vou passar um blush mais iluminadinho também. Faz tempo que eu não uso, que é o meu favorito da vida, mas faz tempo que eu não uso. Que é o Shine and Brick. Vou passar bem aqui, ó. Ela tá com muito blush mesmo, gente. E agora eu fiquei patati patatá. E aí ela tá com um batom bem rosado, que me lembra muito o meu rosa retrô da Avon. E ele é bem mate também dela. E aí eu vou contornar com esse lápis aqui, ó. Vocês encontram no chinês por R$5, que é da marca Essence. Mas não aquela marca Essence, cara. É a Essence do chinês mesmo. E aí eu vou passar o meu rosa retrô. E é essa make, gente. Olha, inspirada na Laurinha. O que vocês acharam? É o tipo de make que eu amo, né? Então não tem como eu não gostar. Eu amei, uma pele bem bonita, um postiço, um bocão. A boca dela é bem maior que a minha, né? Mas tentei contornar ao máximo. E eu amei. E agora, pro cabelo, gente, tanto na foto da make, na foto do look, ela tá com o cabelo solto, então eu vou soltar meu cabelo. E aí, gente, vamos pro look, que aí é um problema. Porque assim, eu me identifiquei muito com os looks dela, muito, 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 muito. Tipo, ela é muito do jeans, muito descolada, e aí ela mistura com umas coisas mais chiques, um salto. Eu amei os looks dela, só que assim, eu não tenho nada parecido com dela, nada. Tipo, tudo que eu falava, nossa, eu gostei. Aí eu ia ver, tipo, ai, jeans eu tenho, mas aí o sapato não tem nada parecido, aí a blusa não tem nada parecido, sabe? Então eu fiquei um pouco perdida, e aí eu descobri que ela tem uns destaques de look. E aí eu achei esse look, que vai estar passando aqui na tela, só que ele não é foto, então eu gravei todos os stories dela, vai estar passando aqui pra vocês. Que ela tá com um vestidinho preto curtinho, um cardigan, uma mule de onça e uma bolsa preta, que, tipo, não tem erro, eu acho que isso eu consigo reproduzir. Eu só não vou ter o cardigan cinza, gente, nem de outra cor, não tenho cardigan. Eu até tinha, mas vendi no bazar, gente, ó. E aí eu tenho, não tenho mais, então eu vou colocar alguma outra terceira peça aqui por cima. E aí já volto com o look pra vocês. Então, o look inspirado na Laurinha, gente, ficou assim. Eu acho que o que ficou diferente mesmo é porque eu coloquei um blazer em vez de um cardigan. E o dela é cinza e o meu é branco. Porque, gente, eu tinha um cardigan cinza, só que eu vendi no bazar. E eu tinha um vestido bem parecido com o dela, certeza que o dela era da Renner. Porque era com a golinha assim, é bem curtinho mesmo. Só que eu também vendi no bazar, gente. Depois desse bazar eu fiquei sem roupa. E aí a ideia do look mesmo era uma proposta, né, uma terceira peça com um vestidinho e mule. Ela tá com um mule de onça, esse daqui meu é da Ana Capri, que eu amo também. Eu acho que esse tipo de peça, assim, sapatos que chamam mais atenção, faz totalmente o look. O mule preto aqui também ficaria legal, mas ter um de onça dá um diferencial, mostra que você é mais estilosa. E aí ela tá segurando a bolsa dela assim, igual eu. Uma bolsa preta também, a dela é daquele estilo baúzinho. E a minha é assim. E o que vocês acharam do look? Vocês sabem que quando eu faço esse quadro, a minha ideia é fazer looks parecidos. Que vocês entendam que não é copiar, é se inspirar. É a proposta que a pessoa quis no look. Então, ela quis uma terceira peça, uma coisa mais curta. Enfim, você vê a proposta que a pessoa pensou no look. E aí você se inspira com o que você tem aí no seu guarda-roupa. Eu acho que eu amei esse look. Gente, nunca tinha pensado em looks assim, mas eu acho que ficou bem formalzinho, sabe? É que tá muito quente hoje, senão eu iria assim pra minha reunião, porque tá bem mulher de negócios, assim, sabe? Não preciso de muito, adoro looks assim. Mas espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais vídeos assim no próximo mês, deixem muito like pra mim. Um beijo e tchau!